17 mil crianças e adolescentes avaliados nessa revisão sistemática. Isso é enorme, é muita gente estudada nesse trabalho. E qual foi a proporção encontrada? 15,542%. Então, basicamente, se a gente arredondar, 16% da população, de uma forma geral, de crianças e adolescentes apresentam algum sinal e sintoma de DTM articular. 16% é bastante.